98, quando... Bosta! Tá pesado, tá? O Gabi tá cruel, fazendo tu balançar. O Gabi tá cruel, o Gabi tá cruel, fazendo tu balançar. O Gabi tá cruel, o Gabi tá cruel, fazendo tu balançar. O Gabi tá cruel. DJ Thiago Externo, atura ou sul. Pesadelo dos comédia, é o terror do CKK. Toca pote de verdade, é 100% esculacho. Vai levar bala pra casa. Que se desafia, vai levar bala pra casa. Tá tocando forte, e a potência entrada. Bosta, tá pesado, tá? O Gabi tá cruel, fazendo tu balançar. O Gabi tá cruel, o Gabi tá cruel, o Gabi tá cruel, fazendo tu balançar. Estourou o pau. Tô até surdo. DJ Thiago Externo, atura ou sul. Pesadelo dos comédia, é o terror do CKK. Toca forte de verdade, é 100% esculacho. Que se desafiar, vai levar bala pra casa. Que se desafiar, vai levar bala pra casa. Tá tocando forte, e a potência entrada. Bosta, tá pesado, tá? O Gabi tá cruel, fazendo tu balançar. Então vem de ré, abra a mala e encosta aqui. Tu vai assustar com grave da tua cara, eu vou rir. Da tua cara eu vou rir, da tua cara eu vou rir, da tua cara eu vou rir, da tua cara eu vou rir. Então vem de ré. Bosta, tá pesado, tá? O Gabi tá... Ih, ganhou aqui os 4. Os 4 contra os 6 ganhou, hein? Tá cheirando, mas tá cheirando. Será que vai durar mais música? Tá cheirando, hein? Então vem de ré, abra a mala e encosta aqui. Tu vai assustar. Bota o capacete. Não, agora é brasileira. Tá pesado. 1-0 já. 1-0 pra cá? Pra cá, ué. O que vocês acharam? Porra, tá batendo, filho. Não é perder muito feio? Muito feio. Não, o nosso não tem ataque igual dos caras. O nosso tem muito grave, mas os caras tem muito forte. Tá cruel. Eu sou. Ele tá querendo fritar, mano. Deve estar no seu porra, não se porra. Coisa mais tá marretando, molecão? Porra! Ele vai ser porradão, vai falar da cena. Mas é um teste, nós não ganhamos 120 foi pra testar contra o Valtinho. Porque o Valtinho vai macetar nós. Sincero, pai. Sincero, rapaziada. Ah, o gordão é gente boa aí pra caralho. Tamo na pau, o time vai mais. Bosta! É isso, LG! O Gabi tá cruel, fazendo Pode admitir. O Gabi tá cruel, o Gabi tá cruel, o Gabi tá cruel, fazendo tu balançar. O meu som tá forte O demais. Gabi tá cruel, o Gabi tá cruel, fazendo tu balançar. Tá forte demais. O meu som tá forte demais. Pode admitir. Fala pro pai que o meu som tá forte demais. DJ Thiago Externo.
Mas depende do estágio da música ali, ó. Caralho. Os 4 aqui tá batendo forte. Cadê? Não tem médio, é só um tiadinho.
encosta